Agora estou com fome, agora vou pedir esmolinha, porque eu não encontrei nada para comer. Ele deixou a carteira cair. Você deixou cair. Você pegou minha carteira, foi seu ladrãozinho. Você tem que aprender a não mexer nas coisas dos outros. Nossa, mas eu nem roubei, eu só queria ajudar. Nossa, moça, me deu esmalinho, eu ainda não comi hoje. Ô, minha filha, eu acho que eu tenho aqui uma moedinha. Deixa eu ver se eu tenho. Toma. Muito obrigada. Nada, Deus te abençoe. Oh, meu Deus, tadinha da criança, passando fome. Tadinha. Eba, já consegui um real. Ah, mas um real não dá pra comprar quase nada. E eu tô com muita fome. Gostei tanto dessa pracinha. Ah, mãe, não gostei não. Essa pracinha é toda poluída. Ave Maria, menina, eu, hein? Mulher tem que ser mais humilde. Pracinha de pobre. Eu quero ir logo pra minha casa. Vai ser no ruim da zona de ônibus. Nem de ônibus eu gosto de andar. Eu quero meu motorista particular agora. Eu não tô perguntando se você gosta, você vai do jeito que eu quero. Ah, mãe! Para com isso, menina. Ave Maria, senão eu nunca mais te trago pra nenhum canto. Volta aqui agora! Ai, meu Deus, cadê a Nicole? Meu Deus, uma criança desmaiada! Meu Deus, o que será que aconteceu com ela? Menina, menina! O que aconteceu? Eu tava passando aqui e te encontrei desmaiado. O que houve? É que desde ontem que eu não como nada. Ai, meu Deus, tadinha. Você quer lanchar em algum lugar comigo? Sim. Onde estão seus pais? Eles estão em casa e eu fugi. Mas por que você fugiu? Me conta tudo. Porque os meus pais brigavam muito. Meu pai batia muito da minha mãe. E a mim também. Um dia eu não aguentava mais. Então eu fugi. Não sei mais o caminho de casa. Faz quanto tempo que você tá aqui na rua sem ninguém? Faz tanto tempo que eu nem lembro mais. E como é seu nome mesmo? Maria. Tá, Maria, então eu vou cuidar de você no tempo que for preciso. Ah, ali está minha mãe. Hã? Ela tá com uma garota? Mãe! Menina, você soma assim do nada, me deixa, eu fui preocupada. Quem é essa garota? Essa é a Maria, eu vou cuidar dela por um tempo. Você vai deixar essa garota imunda? Mãe, você tem certeza que vai levar essa menina pra nossa casa? Porque eu não vou deixar ela mexer nas minhas coisas. Eu vou levar ela sim e eu posso comprar um montão de coisa pra ela.
de perto de mim, garota. Sai, sai. Nicola, não quero você tratando ela mal, não, viu? Ela vai ser muito bem-vinda lá em casa. Casa, você pode ficar aqui o tempo que eu preciso. Obrigada por me ajudar. Eu sempre gosto de ajudar os outros mesmo, principalmente crianças. E eu tenho certeza que você e a Nicola se deram muito bem. Então, você quer tomar banho ou você tá precisando? Sim, eu gostaria muito de tomar banho. Então vamos, Maria. Então, Maria, você quer comer ou quer tomar banho logo? Eu posso escolher mesmo. E como é o seu nome mesmo que você não me disse? Ah, eu tinha esquecido de me apresentar. Meu nome é Ângela. Ah, dona Ângela, é um prazer te conhecer. O prazer é todo meu. Então vamos, vou deixar você lá embaixo comendo enquanto eu vou procurar uma roupa que era da Nicole que dei em você pra você vestir. Tá bom, dona Ângela. Então bora. Eu espero que essa garota não mexa nas minhas coisas. Nossa, finalmente eu vou comer. Eu tô morrendo de fome. Aqui está a Maria. Eu tinha feito esse bolinho pra você. Eu adoro bolinho. A minha mãe fazia muito. Pois então come que eu vou ali separar a sua roupa pra você tomar banho. Da Nicole vai servir nela. Mãe, onde estão meus bolinhos? Eu quero comer meus bolinhos agora! Minha filha, você já comeu hoje no shopping, né? Quer comer bolinho? Mas você fez pra mim, eu quero! Ô, minha filha, você abaixa esse seu tom comigo, viu? Ou você quer ficar de castigo por uma semana? Eu deixei a Maria comer porque ela tava com muita fome e necessitando muito mais do que você. Tudo que ela pedir você vai dar pra ela, é? Eu que sou seu filho, você tem que dar as coisas pra mim, não pra ela. Ela não pediu, eu dei porque ela tava necessitando mesmo. E você vai ter que aprender a conviver com ela. Eu não vou deixar aquela imunda vestir minha roupa. Vai sim, porque você não manda nada aqui. E eu que comprei a roupa. Mas é minha! Era sua quando cabia em você, agora tu dá cabo mais nesse seu braço. Me dá, essa roupa é minha! Vamos, Maria, tomar banho. A Nicole não manda em nada, não. Essa menina vai ter que merece. Agora eu vou ligar pro meu amigo. Oi, Vitor. Oi, Nicole, o que você quer? Você pode vir pra cá, pra casa, pra gente brincar? Ah, eu posso ir sim. Ah, tá bom, Vitor. Ah, e também eu queria te falar, né, que minha mãe adotou uma menina tão chata. E ainda pior, ela é moradora de rua. Eu não acredito, sua mãe é tão doida assim pra adotar uma menina da rua. E ainda minha mãe quer que ela vista minhas roupas. E ela ainda comeu todos os meus bolinhos também. Pois é, já tô aí. Pois tá bom, a gente vamos se divertir muito com ela. Ah! Ah! Minha mãe sempre penteava meus cabelos. Sinto muita falta dela. Ela brigava mesmo muito com seu pai? Muito, quase todo dia. Até eu fugir de casa. Tá me virar sozinha. Até você me encontrar desmaiada da praça e me ajudar. Se você não tivesse aparecido, eu não sei o que tinha acontecido comigo. Vai ficar tudo bem, Maria. Nossa, que boneca linda! Ei, garoto, o que você tá fazendo com a minha boneca? É que eu só peguei essa boneca. Essa boneca é minha! Nicola, o que está acontecendo? Essa
imunda, pegou minha boneca. Nicole, deixa de ser egoísta e dá a boneca pra ela agora. Eu não quero ser a boneca mesmo. Essa garota ainda tem muito que aprender. Pra cá, pra brincar, viu? Tá, mas eu não quero nada de bagunça aqui, viu? Até porque aquele menino é um bagunceiro. Eu tô indo lá no mercado e você fica aí com a Maria, viu? E eu quero que você trate ela bem. Eu não quero saber de nada. Eu só quero saber que eu vou brincar com o Vitor hoje. E eu também preciso de um celular novo. Minha filha, te dei esse celular no mês passado. Você já tá querendo outro, garota? As coisas não funcionam desse jeito não, viu? Maria, se você estiver com fome, tem biscoito ali no armário, tá? Você pode pegar. Tá certo, dona Ângela. Pois tá certo, eu tô indo lá no mercado, se comporte. O vídeo tá demorando muito. Espero que a dona Ângela não demore muito. Oi, dona Ângela, vim brincar com a Nicole. Oi, Vitor, pode entrar, mas nada de bagunça, viu? Melhor não voltar pra casa da dona Ângela, porque a Nicole não me quer lá. Que bom que ela se livra daquela menina insuportável. Pois é, eu não tava mais aguentando aquela menina. Mas será que a sua mãe vai brigar com a gente, não, Nicole? É só a gente inventar alguma coisa. Você não sabe inventar nada, não? Eu não sei mentir muito pras pessoas. Puxa, bom de você aprender, viu? Porque se minha mãe souber, ela vai me matar. Eu acho errado o que a gente fez, Nicole. Achei errado não, porque se você fez também. Mesmo assim, eu não quero encrenca pro meu lado. Você é um chato mesmo, né? Você que é chata, aquela menina não tinha pra onde ir. Eu não tô nem aí pra aquela menina. Agora você tá no lado dela, é? Claro que eu não tô no lado dela, aquela menina é muito chata. É mesmo. Se a minha mãe perguntar, a gente diz que ela fugiu. Se ela não acreditar na gente... É claro que ela vai acreditar. Olha, a campanha tocou. Vamos lá ver quem é? Cadê a Maria? Maria! Maria! Maria, cadê essa menina? Maria! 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 A Nicole deve saber onde a Maria tá. Nicole! Vai ver que o portão tá aberto. Nicole! O que é que a Nicole tá fazendo correndo no meio da rua? Eu consegui alcançar ele corre muito. Nicole, cadê a Maria? Quero uma explicação agora. Mãe, é porque... Eu procurei ela pela casa toda, ela não tava lá. O que aconteceu com ela pra ela sumir do nada? Ela fugiu e eu não vi ela fugindo. Eu só vi o portão aberto e eu não vi ela lá. Cadê o Vitor pra ele comprovar isso? Ele já foi correndo pra casa, eu só fui deixar ele até aqui. Essa história tá muito mal contada, agora você vai comigo lá na casa do Vitor pra ele comprovar isso. Não, mãe, não, ele vai sair com a mãe dele hoje. A gente vai junto. Vitor! Vitor! Vamos pra casa, eu tô com fome. Pode ir, eu vou ficar esperando o Vitor. Não, mãe! Vitor! A mãe da Nicole! Vitória, vai abrir o portão ali pra uma pessoa que não gosto. Vai você? Vai lá, Vitória, por favor. Ah, tá bom, eu vou lá, hein, chato.
esquece de dizer que eu não tô em casa. Certo. Abre logo. Aqui, será que tá se entubando? Boa tarde, Vitória. Eu quero falar com o Vitor. Ah, o Vitor, ele falou que era pra mim dizer que ele não tava em casa. Por quê? Pois mande ele vir pra cá agora. Vá buscar lá ele, que senão eu entro aqui e vou buscar ele e converso com ele lá mesmo. Não, não. É porque eu errei. Ele não tá em casa. Mamãe, pra cá. Ele não tá em casa não. Vamos, vamos. Não, não tem essa não. Só sai daqui quando eu falar com ele. Pois a senhora vai ficar esperando até ele chegar. Não, não tem problema não. Eu espero. Então, eu tô ali pra esperar. Se for possível, até eu durmo aqui. Aí eu dando minha mãe descobrir tudo. Eu preciso saber o que aconteceu com a Maria. Eu sei que ela não fugiu. Sério, mãe, ela fugiu, ela fugiu. Por que ela ia fugir se ela tem comida, tem roupa lavada, tem tudo aqui? Ela ia fugir por quê? Com certeza foi o tio e o Vitor que fez alguma coisa. Ai, gente, eu vou chamar o Vitor, ele tá lá dentro. Espera. Vitor! Eu escutei tudo que vocês falaram. Era pra você ter escutado mesmo. Mãe, vai tudo culpa do Vitor, vai tudo culpa do Vitor. É mentira, você que deu a ideia. Foi você. Para, vocês dois. Só quero saber que ideia foi essa. Quero logo a verdade. Briga, briga. Vitória, para. Tá, para aí, seu menino chato. Tá, vou falar da verdade, dona mãe. Vitor, por favor, não fala, não fala. Tudo começou só quando a Maria pegou um biscoito. O biscoito que eu deixei ela comer, né? Mas o biscoito era meu, né? Silêncio, né? Continua. E a Nicole quis comer o biscoito. E ela ficou brigando com a Maria pra comer um biscoito. Você também, viu? Não foi só eu, não. Se a mamãe souber que você tava brigando por comida dos outros, ela vai brigar com você. Ah, eu me arrependo muito. Me desculpa. Você está desculpado, Vitor. Mas a Nicole dessa vez não passa. O quê? Pode ir pra casa, que quando eu chegar lá, vou ter uma conversa séria com você. Pode continuar a história, Vitor. Aí depois a Nicole ficou com raiva porque a Maria pegou a boneca dela. E depois a Nicole teve uma ideia de jogar a boneca pela varanda, obrigando a Maria a pegar lá embaixo. Quando a Maria desceu pra pegar a boneca, aí eu e a Nicole fechamos a porta pra ela não entrar mais. E eu me arrependo muito, muito, muito disso. Eita, a mamãe vai brigar feio contigo, que eu vou falar tudo pra ela. Não, Vitória, não. Contasse porque você não me ajudou a enxugar as louças. Pois não, não, boa não, tarde, não, não, tchau. Não. Nossa, eu tô morrendo de fome. Moça, você tem alguma coisa pra comer? Eu tô morrendo de fome. Ô, minha filha, eu ia comer esse sanduíche agora, mas se você quiser, eu só tenho ele. Pegue pra você. Muito obrigada, moça. Muito obrigada mais uma vez, moça. Tchau. Tchau, por nada. Tadinha da bichinha. Estava morrendo de fome mesmo. O desespero que ela comeu aquele sanduíche. Eu não tenho nada pra comer. Eu não tenho família nem nada. Moço, me ajuda, eu tô com muita fome. Como é que é? Você me ajuda, por favor, eu tô com muita fome. Nossa, menino, mas quanto tempo que você não come? Deu umas 2 horas. Nossa, então eu posso te ajudar a te levar pra minha casa pra você comer alguma coisa. Você quer ir? Então vamos. Então, essa é a minha casa, uma casa bem simples, mas pelo menos você vai ter um lar por enquanto, né? É. Então, você tá com fome, né? E como é seu nome mesmo que você não Maria. Disse? Maria. Ah, que nome lindo. Então vamos conhecer aqui minha casa. Então, Maria, essa aqui é minha casa. Você não repara na bagunça, tá? Tá muito bagunçada. Eu moro sozinho mesmo. Você pode ficar comigo o tempo que for preciso, tá? Eu também quero ficar aqui conhecer mais. Daqui é meu quarto, né? Você pode dormir aqui comigo, pode dormir no outro quarto, porque eu estou ali.
Só que ele é, mais, é menor. Tá muito bagunçado, mas eu vou arrumar. Você tá com fome, né? Tô. Então bora comer logo, né? Também tô com fome. Encheu a barriga, Maria? Sim. Eu também. E agora? O que você quer fazer? Não sei. Tá com sono pra se deitar? Sim. Ai, você pode dormir ali no meu quarto, vamos? Então, Maria, já que você tá com sono, você pode deitar aqui na minha cama, que eu tô com saída com os outros amigos. Daqui mais ou menos uma hora eu chego. Tem comida aqui na geladeira, no armário, você pode pegar, viu? Eu só não gosto de bagunça. Coisa que eu não gosto é bagunça, sabe? Porque eu não gosto de ver. Eu fico fora de segundo vez de bagunça. Entendeu? Tá, viu? Será que agora eu vou ter uma vida diferente? Espero que ele não demore. Não gosto de ficar sozinha. Vou sair para o encontro de amigos. E se a menina bagunçar alguma coisa, eu boto ela para fora na mesma hora. Maria, eu já tô saindo, viu? Porque já me ligaram aqui pedindo pra mim, né? Então eu já disse, né? Se você quiser comer essa comida ali, pode ligar a televisão ali. Você vai dormir ainda? Não sei ainda. Pois tá, se comporta, viu? Eu não quero nada de bagunça aqui, tá? Sim. Então, tchau, viu? Tchau. Quer saber? Eu não tô mais com sono. Saudade da dona Ângela. E pode cancelar, hein? Quando eu tive que voltar. Ai, que raiva. Maria! Pra que essa bagunça toda? Obrigado. Que é isso daqui? Ai, essa menina vai ver, ó. Menina vai ver. Vou calar uma rua de novo pra ela aprender. Ela não vai botar nas minhas coisas. Essa menina. Ai, não era pra eu ter tirado aquelas coisas do lugar. Vou soltar agora pra você arrumar toda a bagunça que você fez ontem, tá? Você só vai comer quando arrumar tudo. Cuida logo. Pra que ele fugir logo daqui? A porta tá aberta, é minha chance. Eu peguei a vassoura já. Maria! Dessa menina. Eu de novo. Maria! Maria! Ah, ainda conseguiu fugir.
esqueci minha boneca lá. E não tem como eu ir buscar ela de novo. Filho, o que é que você tem? Você tá tão triste esses dias. Nada não, mamãe. Eu sei que você tá triste por alguma coisa, me fale logo, não é pra esconder nada de mim. Você já sabe por que eu tô triste. Mas quando é que você vai me levar pra passear? Eu não sei, minha filha. Você sabe que seu pai não deixa a gente sair pra nenhum canto. Meu pai já tá perto de chegar. Ele não vai demorar muito. Mas eu já arrumei a casa, que ele não gosta de casa lá no sábado. Você sabe como é seu pai. Meu pai é muito ruim comigo e com você. Eu não tô mais aguentando, mãe. No momento você sabe que eu não arrumei nada. E a gente depende dele. Ele é o único que coloca a sua gente em casa. Mas assim que a mãe arranjar um emprego, a mãe deixa ele. Aí vive só eu e você. Você acha que ele vai aceitar vocês se separarem? Ele vai ter que aceitar. Porque a gente vai se separar, de um jeito ou não. Porque eu não aguento mais essa vida. Eu te amo, mamãe. Também te amo, minha filha. Jéssica! Meu pai chegou! Meu Deus, meu marido chegou. Eu espero que ele não note a minha maquiagem. Jéssica, vem aqui! Você já está bêbado de novo, Antônio? É da sua conta. Você está toda maquiada assim por quê, hein? Eu saí de casa para ir atrás de emprego. Já que você leva sua vida tão só em bebê, eu tenho que sustentar nossa filha. Você para de mentir para mim, viu, sua mentirosa? Sai da minha frente. Não aguento mais essa vida. O que é que tu fala aí, hein? Cadê essa Maria, hein? Cadê? Cadê essa menina? Você tem que ir lá no mercado comigo. Não, mãe. Não, o Celerão não gosta de castigo. Você vai comigo agora. Não, mãe, eu não quero ficar de castigo. Você nunca acredita em mim. Nicole, eu sei que você tá mentindo. O Vitor me contou tudo. É até melhor sem aquela menina lá em casa. Como é que é, menina? Só porque você falou isso, você vai morar com a sua tia no interior e só vai poder me visitar em algumas férias. Eu já tomei minha decisão e você vai sim, e vai me fazer mudar de ideia. Juro que eu vou pedir perdão pra Maria. E também você não vai mais voltar a falar com o Vitor, principalmente porque lá na sua tia não tem internet. Quando eu me levo lá pra casa da minha tia, as minhas primas são muito chatas. Não quero saber, bora logo pro mercado pra gente ter problema da Maria. Olá, Nicole. Vitor! Esqueceu que você não pode mais falar com ele? A Nicole não vai fazer falta mesmo? Eu não vou correr atrás daquela menina de novo, porque ela vai deixar aquela boneca ré feia dela aqui. Vou jogar aqui. Tá muito chata hoje em dia comigo. Olha ali, mãe! Minha boneca! E a Maria saiu com essa boneca de casa. A boneca que você jogou pra fora de casa obrigou ela a pegar, né? É, pois é. Então a Maria deve estar por perto. É mesmo, a gente precisa continuar indo atrás dela. Maria! Maria!
você viu alguma Maria? Ela tem o cabelo castanho, meio longozinho, ela tava de vestidinho. Não vi ela, não. Ela se perdeu? Não, colocaram ela pra fora de casa. Maria. Até eu fiquei preocupada. Até parece que você ficou preocupada com ela. Eu fiquei, até peguei essa tua boneca. Onde você achou ela? A gente tava andando na outra rua e eu encontrei tua boneca. Então aquele homem jogou ela fora? Que homem? É uma longa história. Quero saber de tudo então. Eu nunca mais vou deixar a Nicole sozinha com você. Eu não gosto de ficar com ela mesmo. Não esquece que você ainda tá de castigo, viu? Ela vai aprender com o tempo. Vamos, Maria. Muito sono. Então descanse, você deve estar cansada. Boa noite, Dona Ângela. Boa noite. A partir de agora você não precisa mais me chamar de Dona Ângela, pode me chamar de mãe. Boa noite, mãe. Pois tá, boa noite, tchau. Nicole, precisamos conversar. Sobre o que, mãe? É sobre aquilo que eu tinha te falado, sobre você ir morar com a sua tia no interior. Você não vai mandar minha mãe pra lá? Eu só vou mandar você pra lá se você não se comportar e nem tratar a Maria direito. Aquela menina vai morar com a gente mesmo. Ela vai ser agora como praticamente sua irmã. Eu posso até pedir desculpa pra ela, mas eu não aceito ela morar aqui com a gente. É isso, ou então você vai ter que morar com a sua tia no interior. Ai, que saco. Maria, acorda, já tá na hora. Vamos, que o café tá pronto. Depois desses dias na rua, eu tava muito cansada. Eu percebi, você dormiu muito. Vamos. Pode entrar aqui, ó, e tomar banho. Toma aqui uma toalha pra você e tem uma escova de dente pra você escovar também, viu? Aí eu vou esperar você lá embaixo. Ó, a Maria tá tomando banho e quando ela sair, eu quero que você converse com ela e peça desculpas. Vai roubar meu lugar, mas você não vai. Maria, vamos tomar café? O que aconteceu? Por que você tá aí triste? Não é nada. Eu sei que você tá triste. Com certeza a Nicole fez alguma coisa com você. Maria, se a Nicole tiver feito algo com você, me fala agora. Pois então, você pode ir descendo logo, que eu já preparei sua merenda lá, que eu vou ter uma conversa séria com a Nicole. Nicole, o que você fez com a Maria? Eu? Fiz nada com ela, não. Então por que ela tava ali chorando? Vai, essa menina é muito estranha, fica chorando direto do nada. Não venha com história, não, que eu sei que foi você. O que foi que você disse com ela, hein? É sério, mãe, eu não falei nada. Eu só cansei porque sempre você tá sendo boazinha com ela e sempre me esquece. Eu tento ser boazinha com você, mas você não colabora. E a culpa é toda minha por você ser assim tão mimada. Isso vai acabar agora. Ah, mãe, não me enche. Você não sabe? Eu tô nas minhas redes sociais. Pois você pode ir logo se despedindo das suas redes sociais. Isso porque lá onde você vai morar não vai ter internet. Eu já me decidi, você vai morar com a sua tia. Não, mãe, você nem me deu uma chance. Eu preciso ainda pedir desculpa pra Maria. Eu já me decidi, não tem mais volta. Você vai sim, querendo ou não. Oi, Vanessa. A Nicole vai passar uns tempos aí com você, tá bom? Você pode ir buscar ela amanhã mesmo, se quiser. Mas tá bom, então. Tchau.
vestido dela tá todo rasgado, nossa. Colocar esse é mais bonitinho. Ai, garoto, você já foi fofocar, né? Agora, por sua culpa, eu vou pro interior, pra casa da minha tia. Ai, menina, você não falou não, é? Desculpa, Nicole. Eu não falei nada, eu juro. Você vai me pagar por tudo que você me fez. Devolve minha boneca, Nicole. Vem pegar, então. Ou você quer que eu jogue ela na varanda de novo? Dessa vez eu não vou ficar calada. Me devolve, Nicole. Já que eu vou pro interior, eu quero se divertir um pouco aqui na cidade. Tchau, bonequinha. Não, eu não vou deixar. O que que tá acontecendo? O que que tá acontecendo aqui, Maria? Devolve a boneca pra ela, Nicole. Não, eu não vou devolver, a boneca é minha. Pare de gritar comigo agora, porque eu sou sua mãe. Ela que começou, eu tava brincando lá do quarto, ela pegou e jogou, só vim pegar. Claro, né, mãe? Você sempre vai acreditar nessa menina. Porque eu conheço você muito bem. Não. É verdade que a Nicole vai embora? É sim. Agora eu tenho certeza que ela vai. E nem tão cedo ela vai voltar. Tá, mas eu não vou ver mais a cara dessa menina. É sério, você já passou dos limites. Pede desculpa pra Maria agora. O Vitor também tem que pedir. Não foi só eu que fiz aquilo? Mas foi você que teve a ideia. O Vitor já me disse tudo. Agora pede desculpa pra ela agora. Por que você vai embora mesmo? E eu tenho certeza que ela não vai me perdoar. É claro que ela vai, não é, Maria? Todo mundo merece uma segunda chance. Eu também gostaria de ser perdoada. Por quem? Pela minha mãe. Ela deve ter ficado muito triste quando eu fugi de casa. Ah, Maria, então desculpa. Você me perdoa, por favor? É claro que eu te perdoo. Pronto, mãe, já fiz o que você queria. Agora me deixa em paz. Então, Maria, vamos dar uma volta? Pelo menos a gente esquece o que aconteceu. Olha ali o Vitor. A Maria, ela voltou. Oi, Vitor, tudo bem com você? Que legal, a Maria voltou. Maria, o Vitor que me contou tudo o que aconteceu naquele dia. Ah, que legal. Eu queria te pedir desculpa, Maria. O que a gente fez não foi legal. A Nicole também me pediu desculpa. Eu perdoo vocês. Eu tô muito arrependido. Vitor, você nunca mais andou lá em casa. Minha mãe não deixa mais por causa daquilo. Então, qualquer dia desses, eu vou lá e converso com ela pra ela deixar você brincar um pouco lá em casa com a Maria. Tá bom, qualquer dia eu vou pra lá. Tchau. Que bom que a Maria me perdoou. Eu preciso falar pra Dona Ângela. Isso, Vitor? Tá rasgando. Olha, Maria, é você. O cartaz de desaparecida. Deve ser minha mãe, ela tá me procurando, ela tá me procurando. Ai, não dá pra ver mais um número pra ligar. Você quer deixar cair na água? E agora? Eu achei ali no chão da outra rua. Pelo menos a gente já tem uma noção. Eu tô com muita saudade da minha mãe, eu queria reencontrar ela. Eu vou fazer de tudo, Maria, e a gente vai conseguir. Deve ter cartaz em outro lugar. Mas muito obrigado, Vitor. Vamos entrar, Maria. Minha mala. Pronto, a sua tia vem em algumas horas. Então, Maria, agora que você já terminou de tomar seu café da manhã, a gente pode conversar. Você vai me ajudar a reencontrar minha mãe? Eu vou tentar, Maria. Eu vou fazer de tudo. E você vai ficar sozinha quando a Nicole for embora? É o jeito, né? Mas um dia ela volta. Se a gente reencontrar minha mãe, eu vou sentir muito a sua falta. Eu também, Maria. Mas a gente vai se ver de novo. Espero que sim. Pois então troca de roupa que a gente vai lá fora ver se encontra mais cartaz.
Quando eu tava na rua, eu não vi nenhum, então a gente tem que procurar em outros lugares. A gente deve procurar em outros cantos mesmo, mas por ali deve ter. Será que eu nunca vou encontrar minha filha? Eu vou levar algum de vocês todos? Será que pelo menos eu levo algum dos meus brinquedos? Melhor não, Maria Clara. É muito perigoso com a gente. Se você perder a gente vai ser pelo outra criança. Você consegue? Alguém vai ajudar você. Não precisa chorar. Eu não tô chorando. Eu só vou embora por causa do meu pai, porque senão não ia não. E porque eu vou embora por causa dele, porque ele só fica maltratando eu e minha mãe. Maria Clara, vamos almoçar! Mãe, eu já tô indo, eu tô brincando! Vamos logo que o almoço já tá quase pronto. E eu tenho que terminar logo que seu pai já tá chegando. Tá bom, eu já tô indo. Mamãe, você vai se separar do papai? Eu já disse que é só quando eu arrumar o emprego, ainda não arrumei nada. Espero que você arrume logo. Amanhã eu vou pra entrevista. E se Deus quiser, vai dar tudo certo. Eu já pensei no nosso futuro. E quando tudo isso acabar, nós vamos embora bem pra longe dele. Aguento mais, mãe. Eu não aguento mais dele te maltratando todo dia. Filha, tudo isso vai passar, vai ficar tudo bem. Jéssica! Ele chegou, vamos, filha. Eu vou fazer de tudo pra te encontrar de novo, filha. Nem que seja a última coisa que eu faça. Será que a gente vai encontrar algum cartaz? Eu espero que sim, mas é só a gente não procurar aqui de novo. E podemos logo ligar pra minha mãe, né? É, mas temos que saber o número. Da outra vez não deu porque o cartaz molhou. Bom, então bora, Dona Ângela. Você ainda não se acostumou a deixar de me chamar de Dona Ângela, né? Mas vamos. Maria, mas como foi que você fugiu de casa mesmo? Ah, já faz muito tempo. Foi do dia que o meu pai tava brigando muito com a minha mãe. Até eu não aguentar mais. Eu vi o portão aberto e eu saí correndo, porque eu tava com muito medo. Vale, e a sua mãe não te procurou, não, depois? Meu pai tava com muita raiva e eu saí correndo, porque ele ia me bater. E você não sabe mais o caminho de casa e se perdeu? Eu tinha umas moedas... Aí eu peguei onde eu fui parar da praia. Nossa, Maria, que triste. Eu tenho certeza que a sua mãe vai lhe encontrar, então vamos lá, estamos perdendo tempo aqui. Aqui, Maria, como a gente nunca andou aqui, com certeza por aqui deve ter algum cartaz. Se o Vitor achou lá na rua, com certeza aqui deve ter outro. Vamos procurar. É sério, vamos voltar. Ah, Maria, acho que é você, né? Você fugiu da minha casa, que eu quis escapar. Quem é você? O que você quer? Ela foi na minha casa e bagunçou todas as minhas coisas, essa menina. Isso é verdade, Maria? É, Maria.
mãe, eu já pedi desculpa, agora não me existe. Você vai ter o que? Você vai pro reformatório? Solta ela agora, senão eu vou chamar a polícia, a gente tem mais o que fazer. Vou vir com essa menina. Você vai se arrepender, viu? Porque essa menina aí não presta não, viu? Anda. Viu? Isso vai ter volta. Olha, Maria, é você. Olha o nome dos meus pais. Que bom que achamos. Agora a gente pode ligar pelo número. Vamos rápido, antes que rasgue mais. Moça, por que você tem? Tá tão triste. Porque minha filha faz um tempo que tá desaparecida. Ela fugiu de casa e eu não tenho mais sinal dela. Faz tempo que eu ando pelo meio da rua atrás dela, não acho. Deixa eu ver se eu já vi ela em algum canto. Desculpa, moço, não posso lhe ajudar. Posso ficar com cartaz, qualquer coisa, se eu ver ela, eu lhe ligo. Tá certo, obrigada. Oh, meu Deus, tomara que eu encontre minha filha. Olha, dona Ângela, Maria. Olha, dona Ângela, você conseguiu outro cartaz da Maria. Sim, eu consegui. Agora que tem um número, eu vou tentar ligar pra ver se a mãe dela atende. Tá com a gente? Não, eu preciso ajudar minha mãe. Tchau. Tchau. Eu deixei meu celular aqui no quarto da Nicole. Vamos logo pegar pra ligar. Cadê meu celular? Eu passo e coloco mais. E você pegou meu celular e disse que não era pra você mexer no celular. Eu não peguei, não. Ai, mãe, você nunca deixa eu fazer nada. É claro, você faz por merecer. Que isso que você tem? Menina, deixa de ser mal educada. Ai, que isso? Deixa eu ver. Nicole obedece sua mãe. Quem é você pra ficar falando essas coisas comigo, hein, menina? E você nem tinha o direito de dormir no meu quarto. Esse quarto já não é mais seu, tá? Só lembrando. Essa menina só veio pra estragar tudo. Nicole, agora sim você passou dos limites. Eu já não aguento mais. Me dá isso, sua garota insuportável. Vamos, Maria. Tô aqui, olha. Ai, tomara que dê certo. Tá chamando. De quem é esse número que tá ligado?
Nicole. Vou buscar ela. Oi, Vanessa. Já tá tudo pronto pra ir embora, Nicole? Já tô pronta, tia. Oi, Ângela, como é que você tá? Depois de uns meses, a Nicole volta, né? Se ela merecer. É claro que eu vou se comportar lá. Lá é a fazenda da minha tia. Você vai se comportar mesmo, tirando o leite da vaca e também pegando os ovos da galinha. O quê? É mesmo? Pois então, vamos logo, que eu tenho que fazer.